Vem em mim, G, vem em mim. Vem em mim. Pô, rápido pra caralho, pô. Muito rápido, velho. Calma, tava lendo a tecla aqui ainda. Falaram que tinha Q, nem tinha Q ali, velho. Pô, apertei o E no lugar do D, eu acho também. Pô, que vacilo, hein, meu irmão.